As aventuras da heroína mais linda da história. Mulher Maravilha, que alegria vê-la. Linda Carter é Diana Prince, que em nome dos deuses do Olimpo é a Mulher Maravilha. Mulher Maravilha, em versão Full HD. Você confere este programa na TV Marajoara 50.1, a primeira e única televisão de Ananindeua.